Hello, Creative School! Hello, students! How are you today? I'm good. Yes? Miss Carol loves you so much. Yay! Today, class, we are going to make an experience. Yes! We are going to need toys, small toys. Yes. A container and water. Okay? Let's put the toys in the container. Okay? And now let's fill with water. Okay, now we have to put this container in the freezer for one night, okay? Ta-da! Look! These are the toys, and this is the ice. Look here! Ta-da! Now, students, let's play a game called Mom, Dad, come here. Let's play a game who gets more toys? Yes? Look. Yay. All right. Now, class, let's have fun. Bye. Oi, família, tudo bem, gente? Nossa aula de hoje, a missão vai ser super divertida, vocês vão adorar fazer. Pedi para eles pegarem brinquedos pequenos de plástico, ok? E vão colocar num pote, pode ser de sorvete, o que vocês quiserem, e encher com água. Deixar no freezer por uma noite. No dia seguinte, ele vai ficar desse jeito que eu mostrei para eles aqui, ó. Os brinquedos estão aqui dentro do gelo. O jogo é: ganha quem conseguir derretendo o gelo, pegar mais brinquedos. Yes? Vai ser muito divertido, gente. Filmem essa atividade, tirem fotos. Eu garanto que vai ser diversão pura. Yes? Bye bye, Creative Family. Divirtam-se.